para de falar yes o tempo todo em inglês. É yes pra cá, yes pra lá, yes, yes, yes. Gente, em português vocês não falam sim o tempo inteiro? Porque a gente pergunta uma coisa e você responde sim. Eu duvido, tem muito pouca gente que realmente usa a palavra sim o tempo inteiro no português falado. E no inglês é a mesma coisa, eles não ficam falando yes o tempo inteiro. Mas Lucas, como usar então, como dizer sim, como concordar, como aceitar alguma coisa sem dizer yes? É isso que eu vou te explicar nesse vídeo. Hey guys, how's it going? Aqui é o Lucas Gilbert, seu professor de inglês, e nesse vídeo de hoje eu vou te explicar como expandir o seu vocabulário no inglês e parar de falar yes o tempo inteiro para as coisas. A gente aprende o inglês e o tempo inteiro é: ah, você quer tal coisa? Yes. Você topa não sei o quê? Yes. Você quer alguma coisa? Yes. Sempre a gente responde yes para as coisas que são sim. Agora pensa em português. Alguém vira para você e fala assim: ah, você aceita um copo d'água? Você responde assim: sim. Ou então: ah, vamos sair hoje à noite? Sim. Você gosta de aprender inglês? Sim. As pessoas não respondem sim. Você fala: gosto, beleza, topo, combinado. Existem várias formas de falar isso em português que te forma um nativo realmente fluente em português e consegue falar do jeito que brasileiros realmente falam. Em inglês é a mesma coisa. Você falando yes, yes, yes pra tudo, pra todas as coisas que te perguntarem, se você quiser dizer sim, ele também vai cair nessa mesma lógica do português. É a mesma coisa você perguntar pra alguém. Eu tenho um amigo que ele é brasileiro, só que ele mora em Londres desde os 8 anos de idade. E direto ele vinha quando a gente era menor, ele vinha aqui pra casa, passava uma temporada aqui em casa e tudo mais. E a primeira língua dele é o inglês, apesar dele ser brasileiro, o nome dele é Luca, quase meu xará. E a gente sempre fica rindo do Luca por conta de dois motivos. O primeiro é porque ele sempre fala algumas expressões, tipo, em vez de guardar dinheiro, ele fala salvar dinheiro, como se fosse save money. E ele tem alguns vícios de linguagens por conta do inglês, ele traduz do inglês para o português, né? E a segunda coisa é que ele tem a mania de dizer sim em português. É como se fosse um estrangeiro aprendendo português. Você fala: Luca, você quer ir jogar bola? Ele fala: sim. Você quer pizza? Sim. Sim. E é muito engraçado, porque pra gente é muito esquisito, ninguém responde assim. Em inglês acaba que é a mesma coisa, as pessoas não ficam lá yes, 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 yes. Então como é que eles ficam? Vamos lá, vamos entrar nesse vocabulário, anota aí. A primeira coisa é que no dia a dia, na fala, na linguagem oral do inglês, vai ser muito raro você ouvir um yes, tá? Eles podem dizer o yes, só que geralmente com uma pronúncia um pouco diferente, de uma forma um pouco diferente do que o tradicional que a gente encontra nos livros. Então o mais comum é yeah. Em vez de falar yes, eles falam yeah. Por quê? Porque é mais simples, é mais confortável. Americano é preguiçoso, gente. Eu já falei com vocês isso em vários vídeos. Americano, na hora de falar inglês, é preguiçoso, é lei do menor esforço. Então, em vez de falar yes, que dá muito trabalho, eles falam yeah. Sim. Outro jeito que eles falam é yep, yep. Isso é um jeito mais alegrinho e mais zoeiro, né? Yep, yep. Você tem o famoso ok, ok. Alright, alright, é mais uma forma. Okidoki. Okidoki é uma forma mais brincalhona de falar ok. Okidoki. E nas mensagens de texto, você vai ver muitas pessoas mandarem isso lá, é mandar um K. A letra K em inglês é uma abreviação para ok. E muito brasileiro confunde isso porque a gente ri com o K, né? Que fica kkkkkkk. E lá não. Se você ri kkk, é tipo... é um Ku Klux Klan. Até porque pra eles não fazem sentido. É kkk. E lá eles falam k, quer dizer ok. É que nem, não sei se vocês já viram, o pessoal que fala espanhol, que eles riem no WhatsApp, essas coisas, no já. Eles riem com J-A, porque o J em espanhol tem som de rota, né? O ra, ele fica ha, só que é com J. É muito louco essas coisas de cultura, né? Mas fora essas formas mais informais de dizer yes, que a gente fala yeah, yep, ok, okidoki e por aí vai, existem formas mais naturais de falar alguma coisa, você mais ou menos repete a pergunta. Então eu posso virar pra você e falar assim: are you excited? Você fala: I am. Você tá respondendo, né? Do you like chocolate? I do. Yeah, I do. Que em tese seria yes, I do. E eles muitas vezes respondem só I do. Ou então yeah. Will you go to the party? I will. I want. Então esse tipo de resposta direta funciona bem. Não é só com I, não. Alguém pode perguntar pra você assim: can I borrow your pencil, please? Eu posso pegar seu lápis emprestado? Can I borrow your pencil? Você fala assim: You can. Você pode. You can. Em tese seria yes, you can. Mas eles tiram yes pra abreviar, falar mais rápido, e fica só you can. Então, dessa forma, fica atenta como é feita a pergunta pra você conseguir fazer a resposta. A pergunta tá com do, você responde do. A pergunta tá com verb to be, você responde verb to be. A pergunta tá com will, você responde will. E por aí vai. Sempre a resposta é ditada pela pergunta. Além disso, uma situação muito comum é você responder a um pedido, ou seja, aceitar um pedido. Então, por exemplo, do you wanna go out with me? Você quer sair comigo? Do you wanna go out with me on a date? Num encontro. E aí, em vez das pessoas responderem yes,
Yes. Eles respondem como? Sure. Claro, sure. Of course. Of course. Ou então, alguém te pede um favor e fala assim, oh, please, can you get me a glass of water? Você pode pegar um copo d'água pra mim? Can you get me a glass of water, please? E você pode responder, no problem. No problem. Sem problemas. Pego, tranquilo. No problem. Ou então, você pode ser ainda mais educado e responder, gladly. Gladly. É tipo, com prazer. É o famoso com prazer. Claro, pego, com prazer. Gladly. Gladly. Porque I am glad é, quer dizer, eu estou feliz, eu estou alegre. I am glad. Outra situação muito comum que a gente usa sim é na hora de aceitar uma oferta, uma proposta, um convite. Então, por exemplo, oh, do you want a glass of wine? Do you want a glass of wine? Você quer uma taça de vinho? Eu ia falar copo de vinho, mas você quer uma taça de vinho? Você imaginando a gente tomando vinho com um copo de requeijão. Vinho raiz. Sangue de boi. Então alguém pode perguntar, do you want a glass of wine? Você pode responder, alright, alright, tá bom, alright. E tem até uma forma mais informal de falar alright, que é alrighty, alrighty. Parece até meio australiano, yo mate, alrighty. Só que realmente alguns americanos, inclusive, falam, tem outras pessoas que falam também. Acho que é no Sex and the City que tem um cara que fica alrighty. Outra forma de responder isso é, I would love that. I would love that, que abreviado fica I'd love that. Would you like a glass of wine? I'd love that. Eu adoraria, é uma forma mais carinhosa de responder. Não, claro, obrigado por ter me oferecido, eu adoraria uma taça de vinho. I'd love that. Outras duas formas muito famosas é you bet, significa, cara, em tese, bet em inglês é aposta, né? You bet é tipo assim, pode apostar que sim, quero muito. Então, do you want a glass of wine? You bet. You bet, com certeza, pode apostar que sim, quero demais. E tem um que vocês vão ver direto em filme, em série. Vocês vão me falar aqui nos comentários, inclusive, se já viram esse aqui ou não. Que é o sounds good. Sounds good, ou seja, soa muito bem. Soa muito bem. Eu tô escutando você me falar alguma coisa, mas, soa bem aos meus ouvidos, quero isso sim. Sounds good. Do you want a glass of wine? Yeah, sounds good. Sounds good. E também existe o sim pra gente concordar com alguma coisa. Você concorda comigo? Olha só. Você concorda comigo que o sim pra gente concordar é diferente do sim pra você aceitar um pedido e um sim pra você aceitar, por exemplo, uma oferta, um convite? São sims diferentes. Então, pra concordar, geralmente a gente fala aham. Em inglês também existe o aham, aham. Isso também existe. Mas você poderia concordar comigo nessa frase falando totally. Totally, concordo. Por exemplo, I think you should subscribe to this channel. Eu acho que você deveria se inscrever nesse canal, porque se você caiu de paraquedas aqui e ainda não é inscrito, inscreve aqui embaixo, ativa o sininho das notificações e vem fazer parte da nossa família aqui no YouTube. E deixa o like aí também, inscrito ou não inscrito, deixa o like se você tá gostando desse vídeo, se esse vídeo está aprendendo alguma coisa com esse vídeo, né? E eu posso falar, I think you should subscribe to my channel. Aí você vira e fala, totally, totally, concordo, totally. Ou tem uma gíria de totally que o pessoal fala, totes, totes, totalmente, totes, totally. Temos jeitos mais formais, por exemplo, definitely. Definitivamente, definitely. Ou então, certainly. Certainly. Certamente, certainly. E tem uma que é clássica, vocês vão ver muito, que é o absolutely. Absolutely. Com a maior das certezas do mundo. Absolutamente. Absolutely. E tem uma bem informal ainda, que é o I hear you. Vocês vão ver isso muito em street English, né? O inglês das ruas, filmes e séries e tudo mais, que é o I hear you. Então, em vez de falar you, eles falam até yeah. I hear you. I hear you. Significa, eu te escuto, na linguagem, se você traduzir ao pé da letra, mas I hear you é tipo, eu escuto, estou concordando e sigo sua linha de raciocínio. Então é isso aí, você tem razão. I hear you. I hear you. É uma forma que o pessoal fala lá. Então eu espero que você tenha gostado. Expanda seu vocabulário. Para de ficar falando yes, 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 meio robozão. Expanda. Fala absolutely. I'd love that. I hear you. Definitely. Ok, okie dokie. Totes. E eu te vejo no próximo vídeo.